único, o exame de aptidão física não poderá excluir o candidato em razão de sua deficiência. Tirar, exceto nos casos em que exija aptidão plena do candidato em razão da função a ser desempenhada. Por exemplo, posso levantar uma questão em relação a essa previsão? Por exemplo, sujeito se inscreve no concurso para policial, policial militar, policial civil, e ele tem deficiência visual, ele talvez possa exercer algumas funções, certo? Talvez ele não possa exercer outras funções. Então, essa previsão é justamente para não impossibilitar que o sujeito tenha acesso ao cargo público, mas que o exercício da função dele seja compatível com a função que ele efetivamente vai exercer. Eu quero dizer, por exemplo, se um deficiente visual pode se inscrever para o concurso da polícia? Claro que sim, evidente que pode. Agora, ele talvez possa, não possa manipular armas, ele pode realizar uma série de outras atividades dentro da função do policial militar, do policial civil. Por isso existe essa previsão. Eu acredito que o problema maior seja quem vai fazer essa justificativa ou vai decidir se a pessoa pode, está apta ou não. Eu acho que isso acaba abrindo muito precedente para excluir o candidato dizendo não, esse candidato precisa ter aptidão plena. Qual é o critério de avaliação? Exatamente, qual seria o critério para essa avaliação? É muito fácil para a pessoa falar não, para esse cargo, independente de qual seja, ele precisa de aptidão plena. Para ser um secretário, para ser um trabalhar na administração, precisa para o PMG para o computador e a pessoa acaba excluindo o candidato exatamente por isso. Ah, mas por exemplo, no 190 ele pode trabalhar. Então. Com duas vozes, atendendo o telefone. É isso que eu digo. Quem vai fazer ele essa exclusão? Ele pode Mas você está dizendo que depois no exame de aptidão ele pode ser excluído? Sim. Isso já é um problema que nós temos hoje em vários concursos públicos. Não só no concurso, Eu tenho uma menina com deficiência física, ela é paraplégica, para fazer o curso da Copel, para trabalhar na Copel, e colocaram ela para fazer o exame de aptidão física, para fazer marcha. Mirella, eu queria ainda assim refletir um pouco melhor sobre essa previsão, porque o artigo 68 do Estatuto diz que a avaliação, o órgão responsável pela realização do concurso terá assistência de equipe multiprofissional composta por 3 profissionais capacitados e atuantes nas áreas de deficiência em questão, sendo um deles médico e 2 profissionais integrantes da carreira almejada pelo candidato. Então, na hora do sujeito questionar se ele tem aptidão plena ou não, né, vai ser essa... Esse órgão, né, o órgão que faz o concurso, seja ele qual for, vai ter que ter essa assistência de equipe multiprofissional e a avaliação do servidor, né, será durante o período de estágio probatório. Então, equipe multiprofissional avaliará a compatibilidade entre as atribuições dos cargos e a necessidade especial do candidato durante o estágio probatório. Então, assim, não vejo necessariamente o mal nisso que está aqui, ao contrário. Estou dizendo, você não pode, o exame físico de aptidão não pode excluir o candidato com deficiência, exceto aqueles que exigem aptidão plena. Quem vai definir o que é aptidão plena para o exercício daquela função? Essa é a equipe multiprofissional, composta por pelo menos um médico e 2 profissionais da carreira. Depois a gente acentua ali na frente, no artigo 68 e 69, a previsão, inclusive, que o doutor Ricardo Tadeu tinha proposto que nós sugerimos ficasse incorporado desde o início da previsão. A avaliação do servidor ou empregado com deficiência, durante ou após o estágio do período probatório, deverá considerar as condições oferecidas pelo órgão para o efetivo desempenho das atribuições. Leitor, por exemplo, não confundir leitor, leitor, essas coisas. Então, assim, não vejo como um mal, não vejo como um malefício ou uma restrição a previsão desse parágrafo. Eu vou também buscar qual foi a justificativa, mas eu me lembro do próprio doutor Ricardo Tadeu falando da questão da aptidão plena. Tá. Que ela eu não só pode ser. Artigo 68 e 69, se essa, a existência dessa equipe multiprofissional para avaliar justamente esses casos satisfaz ou não. A nossa preocupação é igual.
quero saber se isso contempla, por exemplo, o doutor Ricardo, que é uma pessoa que tem uma atuação destacada na área, né? Me interessa, pô. Eu me lembro que ele disse que a questão de exigir aptidão plena é inconstitucional, mas eu vou buscar a justificativa disso e vou trazer para vocês aí, né, final. Tá bem. Olha, essa questão, ela envolve muitos detalhes. Primeiro, é um arbítrio da empresa decidir sozinha se a pessoa pode ser contratada ou não. Como o Estado do Paraná está se organizando, principalmente nas empresas em que o Estado é controlador acionário, autarquias, etc., deveria sempre colocar alguém da Secretaria de Justiça ou de uma secretaria especial junto com a comissão de avaliação. Porque, pô, eu me criei em empresa pública, estatal, eu sei como é a cultura, como é que são as pessoas. Então, a presença de pessoas com deficiência ou especializadas nessas comissões de avaliação evitaria abusos. Segundo, a exigência estimula a tecnologia assistiva. Quer dizer, pô, a Copel, Sanepar, Compagás, elas têm, através dos encargos sociais e tudo mais, muito dinheiro para pesquisa de soluções. Elas não se preocupam em encontrar soluções porque não são pressionadas a isso. É fácil? Ah, não tem, não dá. Quando bastaria um computador adaptado, alguma coisa diferente, para que aquela pessoa pudesse trabalhar? Então, na minha visão, viu, doutor? O pessoal está navegando em mares tranquilos, porque não existe vigilância nessa área de contratação. É evidente que na iniciativa privada o Estado terá, vamos dizer, talvez seja até impossível intervir, mas pelo menos nas empresas estatais, capital misto, autarquias, no serviço público, deveria, em qualquer comissão de avaliação, existir presença obrigatória de pessoas que se dedicam à questão da pessoa com deficiência, além de o próprio governo ter como prioridade o desenvolvimento de soluções, né? Elas são possíveis. Eu, quando era presidente da Copel, eu fiz um convênio entre a Copel e o Cefet para produzir equipamento, R$50 mil por ano. Foi a primeira coisa que a diretoria que me sucedeu acabou, iria quebrar a empresa. E naquela época, o Cefet produzia muita coisa, estava embalado, tinha possibilidade de resolver muitos problemas. Então, gente, solução existe. Eu estive agora na Reatec, a discussão sobre tecnologia assistiva, e a gente vê muita fantasia, né? Ah, nós temos que definir a profissão, nós temos que mais recursos. Não, tem muita solução que é barata até. A questão é vontade, né? Agora, contratação sem vigilância de um órgão específico é fantasia, não vai dar resultado. Você tem toda a razão, inclusive a fiscalização externa disso fica a cargo do próprio Ministério Público, das delegacias de trabalho. Está registrado, inclusive, essa sugestão aqui. Acho que a gente pode dar continuidade aqui às sugestões. Eu até sugiro que nesse